No início do século XX, Nova Friburgo, município da região serrana fluminense, tinha como atividade econômica a lavoura branca, a produção de legumes, frutas e o cultivo de flores de corte. Auxiliava a sua economia e o turismo da saúde, por ser considerado uma estância de cura da tuberculose, como também uma cidade de veraneio, em razão da salubridade de seu clima. O município era administrado pela Câmara Municipal, não havendo ainda a figura do prefeito. Nesta ocasião, chega um homem que vai mudar completamente a história desta pacata cidade, o imigrante alemão Peter Julius Ferdinand Arp. Nascido em 26 de março de 1858 na aldeia de Farren, província de Holstein, na Alemanha, imigrou em 1882 para o Brasil com 23 anos de idade, trabalhando como empregado no comércio de café. Um ano depois, mudou-se para o Rio de Janeiro e se empregou na firma Notman Companhia. Com o falecimento do proprietário, adquiriu esta empresa e substituiu a razão social para Arp Companhia, tendo como sócio José Ribeiro de Araújo, que deixaria depois a sociedade. Em 1900, Julius Arp se associa a Otomar Max Kaiser, proprietário de uma pequena fábrica de meias, fundando a Kaiser e Companhia em Joinville. Anos depois, Kaiser deixou a sociedade e a firma é encampada por Arp Companhia, futuramente a malharia Arp S.A. Em 1910, Julius Arp idealizou a instalação de uma fábrica de rendas em Joinville, solicitando benefícios de exportação ao Ministério da Fazenda. O empresário chegou a comprar o maquinário na Europa. No entanto, não foi atendido no seu pedido. Julius Arp foi informado pelo amigo Maximilian Wilhelm Bogislav Falk, que costumava veranear em Nova Friburgo, no sítio Ipu, que nesta cidade estava em final de construção uma usina de eletricidade do coronel Antônio Fernandes Costa. No entanto, o coronel estaria disposto a transferir a quem se interessasse a concessão de luz e força que havia obtido da Câmara Municipal. Julius Arp verificou que a pacata cidade de Nova Friburgo reunia condições favoráveis à sua projetada indústria, caso adquirisse a concessão para fornecer luz e força. Com o apoio de segmentos da elite política local, conseguiu a concessão e adquiriu a usina Hans. Em 1925, a empresa de eletricidade Julius Arp Companhia construiu a usina do Catete. 10 anos depois, a Companhia de Eletricidade de Nova Friburgo adquiriu do Grupo Arp a concessão do serviço de eletricidade. Mas os Arp mantiveram algumas ações desta empresa. Julius Arp adquiriu de Braz de Nova Friburgo e de Manuel de Castro Nunes uma área de aproximadamente 74 mil metros quadrados para a instalação de sua indústria, bem no centro da cidade. Em dezembro de 1910, o vapor Habsburg trazia as estruturas metálicas para a construção dos sheds, onde se instalariam as primeiras máquinas de fabricar rendas. Surgia a fábrica de rendas Arp. Julius Arp tinha como sócio Marcos Singen, ficando a empresa sob a razão social de M. Singen Companhia e depois alterada para Rendas Arp Companhia. Entre os meses de abril e maio de 1911, chegaram a Nova Friburgo o maquinário e iniciada a produção. O dia 11 de junho foi consagrado como a data de aniversário da Rendas Arp e o Dia da Indústria. Meu nome é Luiz Carlos Azevedo, nascido em 28/8/48. Entrei na fábrica Arp em 22/11/62. 62, né? O senhor é conhecido como Calixto, né? Calixto. Isso mesmo. É. Seu Calixto, quando o senhor entrou na fábrica, o seu pai já trabalhou na fábrica, ou a sua mãe, ou seu tio? O senhor já tinha algum parente que havia trabalhado na Rendas Arp antes?
Aqui trabalhou meu pai na ARP, mas trabalhou pouco tempo porque ele ficou doente. Porque ele trabalhava na caldeira. Na caldeira. Caldeira de Bueno. Aí, uma época, trabalhava tirando areia do rio, aí pegou um reumatismo, que aí parou e não deu mais para ele trabalhar. Uhum. E minha mãe trabalhou também 30 anos, aposentada daqui da ARP também. Ela trabalhou na fiação, Massaroqueira. E meus irmãos também, todos dois trabalharam aqui, tudo aposentado da ARP. Todos trabalharam. É. Quer dizer, o seu avô não, né? Não chegou a trabalhar, não. Quer dizer, então, geralmente, o trabalho na fábrica era assim, o pai trabalhava, a esposa, os filhos trabalhavam. E seu filho chegou a trabalhar na Rendas ARP? Trabalhou uns tempos na oficina mecânica. Na oficina mecânica. Depois saiu. Quer dizer, e o senhor também, assim, tinha outros parentes que trabalhavam na fábrica? Isso aí, a minha mãe que arrumou serviço para mim aqui na ARP, porque ela era uma boa funcionária e todo mundo gostava dela, então, por intermédio dela, ela botou duas tias minhas, irmã dela, e botou e arrumou emprego para a gente. Era sempre assim, né? Sempre um parente assim. Indicando o outro. E qual era a função? Deixa eu só voltar um pouquinho antes, o senhor falou que seu pai trabalhou na caldeira. Caldeira. A gente aqui atrás da fábrica de rendas, a gente viu uma série de eucaliptos. Esses eucaliptos eram para energia? Não, esses eucaliptos, a fábrica tinha um sítio que vai para Sumidouro, que os eucaliptos caldeira vinha de lá. Vinha do sítio lá de Sumidouro que tinha. A fábrica tinha um sítio lá. Então, esses que a gente vê em fotos antigas, atrás da fábrica, os eucaliptos não tem nada não, a ver com a fábrica? Não, ali não tem nada a ver, não. Ah, entendi. Montão. Os eucaliptos vinham do sítio da fábrica, lá que vai para o Sumidouro. Ah, tá certo. Então, tá bom. E qual é a função do senhor na fábrica? Eu, quando entrei para a fábrica em 62, entrei com 14 anos, para botar ponteira e cadastro de sapato. E, seu Calixto, o senhor falou que entrou botando ponteira de cadastro, né? Quando você entra na fábrica com 14 anos, depois o senhor recebe algum treinamento? Por exemplo, o senhor quer trabalhar numa sessão que o senhor ganhe mais? Todo mundo quer ganhar mais, né? Aí você tem uma sessão que o senhor queira ganhar mais, você tem um treinamento. Então, eu queria que o senhor me dissesse o seguinte, quais eram as sessões que a fábrica tinha naquela época? Olha, eu quando acabou, o meu chefe lá, o Ari Ventura, falou que a sessão ia acabar, que o pessoal não estava comprando mais isco, essas coisas, ele falou comigo, por que eu não procurava uma vaga na oficina mecânica ou na oficina elétrica? Entendeu? Que o atacador ia acabar, atacador é o nome da sessão de cordões. E aqui ele botou aquilo na minha cabeça, eu comecei a pegar amizade com o pessoal da oficina elétrica, para ver se conseguia uma vaga para mim aqui na oficina. Né? Isso aí demorou bastante tempo. Arrumei amizade com eles, aí, quando tivesse uma vaga para arrumar para mim lá. Ele falou, Calixto, hoje o seu lixo vai te buscar na sessão de cordões para você vir para a oficina elétrica. O dia que o chefe foi me buscar, eu estava conversando com a menina, aí ele não me levou. Ele chegou lá e me pegou conversando com a menina lá na sessão, aí ele não me levou. Ele achou uma falta grave. Aí levou outro colega meu. Aí eu perdi mais quase um ano, aí depois saiu minha vaga na oficina. Você foi punido porque o senhor estava conversando com uma funcionária. Homem com homem podia conversar, agora homem com mulher não podia, não. Tinha esse negócio. Tinha essa regra mesmo? Homem com homem, tudo bem, mas se conversasse homem com mulher, o chefe falava que não era boa coisa. O chefe da sessão, né? Pois é. Então, é o senhor mesmo que pensava assim, não, eu preciso passar para uma outra sessão para ganhar mais. E no seu caso, a sua sessão até acabar... O senhor fazia cadastro para... Botava a ponteira do cadastro de sapato. Entendeu? Vendia para o exército também, né? Tinha para o exército, fazia para o exército também. Lá trabalhava por acordo, era por grosa. Entendeu? A pessoa, uma grosa é 12 dúzias de cadastro. Aí você tinha que bater 30 grosas por dia para dar o acordo, dar a produção. Aí você vendia para cadastros de sapato comum e também para botinas do exército, isso, né? Isso aí. Era comprador ali da fábrica. Vendia para o exército mesmo. Vendia, assim, para fora do país? Não, que eu saiba, isso não. Não, para fora do país, esse tipo de produto não exportava, não, né? Que eu saiba, não. Era o mercado nacional. Isso aí. Mas só pode me dizer, assim, as outras seções que tinham na fábrica? Tinha tinturaria? Tinturaria, bordado, fiação 1, fiação 2, fiação 3, cartonagem, carpintaria, oficina mecânica, oficina elétrica. E tinha outras sessões, espuladeira, rocas. Júlio
Luiz Arp estimulou Maximilian Falck a montar uma fábrica de artigos de passamanaria associando-se a ele. Surge a fábrica Ipu no sítio onde Falck veraneava. Anos depois, incentivou Carl Ernest Otto Siemens e o pai a fundarem uma fábrica de fabricação de tule, produto muito consumido à época. Surge então a fábrica Filó, ficando Júlio Arp como sócio minoritário. Estava formada a Trindade Teutônica e o centro da cidade virou uma colmeia de trabalho. Entrei na renda em 73. Trabalhei na fiação, depois fui contramestre encarregado da disseção da fiação, depois fui para a mecânica de manutenção. Fiquei 12 anos de carregado, depois fiquei uns 10 de mecânico de manutenção. Você aposentou pela fábrica? Aposentei. Eu trabalhei 28 anos, né, na fábrica. Uhum. E mais aí fora uns 3 anos. Aposentei pela fábrica, né? O filho saía da fiação e subia para enrolar, fazer os cones, enrolar nos cones, né? Aí passava para. Tinha as puladeiras, tinha a Rocas, que falava Rocas, né? Que era uma máquina de enrolar, tinha retorcedeira, torcia, dobrava o fio, um dobrava para dois, para duplo, depois passava, tinha meadeiras, enrolava, fazia umas meadas para vir para as puladeiras, para desenrolar. Essa meada ia para a tinturaria para tingir. Depois vinha para a espuladeira para desenrolar aquelas meadas. E você cuidava da manutenção? Não, eu era encarregado dessas seções, roca e meadeira. Ah, então não era manutenção, não. Você depois que eu... Depois que eu. Ah, antes você trabalhou mesmo na seção. Encarregado dessas seções, espuladeira, trabalhei na espuladeira, meadeira, roca, retorcedeira. Encarregado. Uhum. Aí depois eu quis evoluir um bocadinho, aí fui para manutenção de máquinas. A manutenção ganha mais. A oficina agora, de manutenção. Agora, a gente olhando assim essas máquinas rodando, é muito difícil, não é? Era muito. Não é fácil lidar no dia a dia com essa máquina. Como é que você aprendeu isso quando você entrou na fábrica? Eu comecei trabalhando de carregador de fio, carregava fio e servia as máquinas. Aí eu comecei com os encarregados antigos, eu comecei a aprender, aprender só de com ele. Só de olhar. Você não teve assim um treinamento? Não, eu fiz um curso no Rio de Janeiro pela fábrica. Ah, sim. De contramestre, falar contramestre, né? Era encarregado. Ah. Aí eu fiz um curso de contramestre. Aí, mas esse curso, para mim, ter uma experiênciazinha melhor. Mas você, quando foi fazer o curso de contramestre, você basicamente já tinha aprendido só de olhar? Só de olhar eu já sabia quase tudo. E até chegar ao fio, o processo é muito grande. Porque o algodão chega em fardos. Uhum. Chega em fardos. Explica como é que é esse processo. Chega aquele algodão assim... Em fardo de 250, 300 quilos. Entendeu? E o algodão vem bastante sujo. Aí vai para o abridor. É uma seção de abridor. É onde eles botam os fardos tudo enfileirado. Abridor, chama abridor. A sessão. É, isso aí, o nome era abridor, ali embaixo do escritório. Aí o que acontece? Tinha que botar os fardos tudo enfileirado, tudo um do lado do outro, a pessoa tinha que pegar um pouco de cada fardo, não podia pegar um inteiro não, jogar dentro não, tinha que pegar um pouco daqui daí, e vai jogando dentro da esteira. A esteira passava um tubo do meio da rua, do escritório, até para a fiação aqui, um tubo grandão que o algodão passava ali por dentro. Aí ia para a sessão batedor. Do abridor ia para o batedor fazia o rolo grandão. Só uma coisa, você falou que o algodão chegava sujo, então não lavava não, né? Não, não podia lavar, as máquinas que limpavam o algodão. Ah, entendi. Aí o que acontece? Saía do abridor e ia para o batedor, um processo, uma máquina para fazer o enrolo. Depois do batedor ia para a escarda, para limpar o algodão, tirar um bocado da sujeira do algodão. Depois da escarda ia para a laminadeira. A última palavra que você falou? Cargas. Cargas. Saí do batedor, ia para a escarda. Depois saía da escarda,
em Mecha, aí ia para a passadeira. Depois saía da passadeira, ia para a maçaroqueira, para a lamidadeira. Depois saía da... Tudo máquina. Aí saía da lamidadeira, ia para a penteadeira. A penteadeira era uma máquina que tinha umas agulhas fininhas para limpar o algodão, para escovar ele todinho, para limpar tudo. Limpava tudo. Aí saía dali, ia para a reunideira, outra máquina que reunia os filhos todinho, entendeu? Aí depois ia para a maçaroqueira, para depois ir para o filatório, para sair o fio. Aí do filatório já é outro processo, até... Era muito trabalho fazer o fio. O produto final era o fio, né? Fio, é. O produto final era a borda, que esse fio, aí eles vendiam, né? A Dolores, essas firmas grandes compravam aqui na ARP, e fazia o bordado, fazia a renda, fazia a sultache, fazia a grega, a raion. Foram montadas inicialmente 65 máquinas e admitidos 36 funcionários, iniciando a produção de renda de bilro. Durante o ano de 1913, chegaram mais 66 máquinas, inclusive um pantógrafo, produzindo rendas bordadas em filó grosso e aumentando para 45 o número de funcionários. Em 1914, foi instalada a seção de lustrar fios de algodão, aumentando para 60 o número de funcionários. Além da renda, passaram a ser produzidos cadarços, atacadores de sapatos, tranças para o debrum de sandálias e isca para isqueiro. O número de funcionários aumentava com o progresso da fábrica. Em 1927, a Renda Zarp empregava 506 funcionários. Em 1932, 900. Em 1936, 964. E em 1958, 1.200 funcionários. Em 30 de julho de 1947, a Renda Zarp transformou-se em sociedade anônima. Quando a fábrica completou 50 anos, possuía 1.300 funcionários. O maquinário acompanhava a evolução da indústria têxtil, o que possibilitava a Renda Zarp apresentar ao mercado produtos competitivos de fino acabamento, com fios de alta qualidade. Fornecia matéria-prima para as fábricas de tecelagem no país, para sua filial em Joinville para a fabricação de meias e camisas de meia, assim como para as indústrias locais. Futuramente, iria exportar para a Europa, Ásia e África. As mulheres, como é que era a posição das mulheres? Mulher era colocada num setor específico? A questão do sexo influenciava nisso? Não, no caso da rebordagem, era só a mulher que trabalhava na máquina de costura, para copiar o bordado, era que estava com defeito, né? Agora, a fiação trabalhava homem, trabalhava mulher misturado, né, Liguinha? Trabalhava, né? Trabalhava, então, misturado. Depende das máquinas. Tinha máquina lá que era só homem. Carda, por exemplo, só trabalhava homem, só não podia trabalhar mulher. Agora, setor de lesona, de filatórios, de maçaroqueira, entendeu? Aí já trabalhava mais mulher. O que você falou? Lesonas. O que é isso? Lesona era a máquina que tinha. Ah, tá. É. Mas ela fazia o quê, a máquina? Ela fazia cone. Cone? É. Ah, tá. Botando os fios no cone. Botava os fios no cone. Como é que era o salário de vocês? Era pela produção? Quem trabalhava em máquina é produção, né? Agora, por exemplo, a oficina elétrica, aí tinha produção, aí a fiação tinha salubridade. A vantagem da fiação é que a pessoa se aposentava com 25 anos de fábrica, por causa da salubridade que tinha. Uhum. Tá? Então, teve um colega meu que entrou com 14 anos, se aposentou com 39, então já estava aposentado. E quem trabalhava na fiação, se aposentasse, não podia continuar trabalhando, tinha que sair. Entendeu? E já na oficina elétrica, por exemplo, lá na oficina elétrica, tinha periculosidade, que a pessoa tinha o salário e mais 30% em cima do salário que a pessoa ganhava por causa do serviço perigoso. E a fábrica respeitava todos esses direitos trabalhistas? Olha, eu trabalhei 40 anos na fábrica, que eu saiba, nunca atrasou o pagamento um dia. Nunca atrasou? Nunca atrasou. Era certo ali.
E você... Comida barata, que o refeitório ali, a comida era quase de graça. Ah, e vamos falar então sobre isso. É, vocês, então, todos os turnos tinham refeição na fábrica? A primeira turma que saía para almoçar era 10 horas. Tinha 10, 11 horas, tinha pessoa que saía 10 horas, outro saía 10 e meia, outro saía 11 horas, o escritório saía 11 e meia, até meio-dia o escritório funcionava, o refeitório funcionava. Júlio Zarpe mudou-se para o Rio de Janeiro. Era um importante colecionador de borboletas, de obras de arte e de documentos históricos. Já idoso, resolveu doar sua coleção e escreveu ao presidente Getúlio Vargas para que sugerisse uma instituição que abrigasse o seu acervo. O presidente indicou o Museu Nacional. Infelizmente, com o incêndio do museu, sua preciosa coleção foi perdida. Júlio Zarpe faleceu em 20 de setembro de 1945, aos 87 anos de idade. O chalé em que residia seria usado para serviços gratuitos aos funcionários e seus familiares de assistência médico-dentária, laboratório de análises clínicas, sala para pequenas cirurgias, tratamento fisioterápico e medicina preventiva. No aniversário de 75 anos da Renda Zarpe, o chalé se transformou em um museu com um acervo de antigas máquinas da fábrica. Tudo indica que foi a contratação de Richard Hugo Otto Inch como diretor técnico em 19 de julho de 1919 que promoveu um grande desenvolvimento na Renda Zarpe. A relação entre Júlio Zarpe e Otto Inch é decorrente de uma interessante passagem na história de Nova Friburgo. Na Primeira Guerra Mundial, 45 navios alemães da Marinha Mercante foram detidos em portos brasileiros. O objetivo do governo era aprisionar e colocar os tripulantes destes navios sob custódia em diferentes regiões do país. Um dos locais a que se destinaram 227 deles foi uma base da Marinha em Nova Friburgo, conhecida como Sanatório Naval. Aos prisioneiros alemães foi dada a permissão pelo governo brasileiro de trabalharem, mas o empregador deveria manter periódico contato com uma comissão militar comunicando a permanência do prisioneiro no serviço. Alguns foram contratados pelas recém-criadas indústrias têxteis, como a Renda Zarpe e a Fabrique Pu. Um deles foi Richard Hugo Otto Inch, que se empregou na Renda Zarpe. Terminada a guerra, resolveu permanecer em Nova Friburgo trabalhando na indústria que o empregara. Novos rumos foram tomados na fábrica a partir da administração de Otto Inch. O setor de fabricação de renda se ampliou. Introduziam em 1920 a fabricação de bordados. Em 1924, implantou a importante fabricação de fiação de algodão, bem como as seções de tinturaria e alvejaria. A fabricação de fios de algodão se tornou o principal produto da empresa, com seções de abridores, batedores, cardas, penteadeiras, passadores, maçaroqueiras, filatórias e retorcedoras.
Em 1919, quando foi admitido, havia na Renda ZARP 130 funcionários e em 1923 aumentou para 454. O investimento feito por Júlio ZARP na indústria têxtil talvez não alcançasse o extraordinário desenvolvimento que chegou se não fosse a administração de Otto Inge. O mesmo ocorreu na fábrica Ipu em relação a Emil Kleff, executivo que evitou a falência de Maximilian Falck e foi homenageado com um busto. Otto Inge introduziu entre os operários valores morais como pontualidade, disciplina, organização, o valor do tempo, o sucesso e o insucesso. Os funcionários assimilaram os costumes e hábitos europeus, diferenciando-se das demais cidades fluminenses. Otto Inge administrou a Renda ZARP durante 41 anos até o seu falecimento em 17 de julho de 1960. A sua importância pode ser verificada quando a indústria celebrou 50 anos. Foi inaugurado um busto de bronze em sua homenagem, oferecido pelos funcionários da fábrica. No dia do seu funeral, os comerciantes, em sinal de luto, cerraram ao meio as portas de suas lojas. Um de seus filhos, o engenheiro Richard Inge, sucedeu na administração da fábrica. Rosângela, qual era a função que você tinha na Renda ZARP? Olha, eu era ajudante de bordadeira, né? Os bordados vinham da seção, né? Que saíam os bordados, né, onde o Valci trabalhava, né? Aí, como ele disse, né, que tinha aquele monte de agulhinhas, né? Então, quando os operadores estavam lá, né, e deixava a linha arrebentar e demoravam para enfiar, aí saíam falhas no bordados. Então, aqueles tecidos ficavam com falhas, os bordados, né? E aí aqueles panos subia para a rebordagem, né? Lá tinha as bordadeiras. Eu não era bordadeira, eu era ajudante, eu era revisora de bordados. Então, nós pegávamos aqueles bordados que subiam, né, da seção, e aí a gente ia marcando aonde tinha as falhas que os rapazes lá embaixo, né, os maquinistas, deixavam deixavam uma falha no bordado. Aí os bordados teriam que ser refeitos, né? Então, aí eu marcava. Tinha várias pessoas, né? Várias moças, né, que trabalhavam ali revisando aqueles bordados. Aí a gente marcava com um selinho vermelhinho, né? Contava quantas falhas tinham, porque as bordadeiras ganhavam por produção. E elas tinham que bordar aquilo ali. Quanto mais elas bordavam, mais elas ganhavam. Quantas mulheres trabalhavam nesse setor? Era um setor majoritariamente feminino, né? Tinha Sim, homem tinha, bordador? Não, só, né? Tinha meninas. Só meninas. Só meninas. E mais ou menos quantas mulheres trabalhavam nessa seção? Ah, era bastante, né? Você não tem noção. Era uma seção só, né? Era uma seção só de rebordagem, né? Uhum. Rebordagem, que as bordadeiras rebordavam. Ah, devia ter o quê? Umas 30, né? 40. Tinha 50? Mas, mais ou menos isso. Uhum. Umas 50. Tinha mais ou menos mais 50. Tinha bastante. Mas botar mais 50. Era bastante. A gente vê, assim, no memorial, né, da Renda ZARP, a gente vê, assim, umas calcinhas com bordados, roupa íntima. Sim. A fábrica depois passou a fazer também moda íntima, como não, a Filó? Não, a Renda nunca fez, não, calcinhas. Por que aquelas peças estão ali? Então, ou então ela vendia aquela matéria-prima e daquela matéria-prima se fazia. Sim, então a Renda saía de dentro da fábrica, né? Essas Entendi. Coisinhas que vêm na calcinhas, né? Aqueles bordadinhos, aquelas rendinhas, né? E aí o pessoal comprava para botar, né? Entendi. Então aqueles modelos que estão ali de calcinha, sutiã, Sim.
uma camisola, baby doll, né, como sim, chamava antigamente, sim. Não era produção da Renda Zarp, não. Não. Era não. O tecido sim. Que a Renda Zarp fabricava sim. E mostrava um acabamento final, né, para a empresa que eles vendiam. Sim, né? tinha pessoa, né, que saía para vender, né, os bordados, tinha os mostruários, né? Então as empresas compravam, né, para fazer e botar, né, os bordados da Renda Zarp, né? Uhum. Vocês tinham algum curso, alguma coisa para teve alguma capacitação, não, né? É, as bordadeiras sim, né? Elas tinham que aprender a bordar, né? Que não era muito fácil, não, né? Você tinha que aprender a bordar. Agora, eu sempre trabalhei como ajudante de bordadeira, né? Então, eu nunca bordei, uhum. Né? Mas tinha que ter assim, uma capacitação, né? Tinha que aprender a bordar para poder fazer direitinho, igual a máquina embaixo fazia, né? É isso que eu te perguntava. Sim. Quer dizer, a máquina fazia, mas quando a linha arrebentava... Sim, que dava falha... Aí você tinha que refazer. Você tinha que refazer. Exatamente. Exatamente. Tinha que ser igualzinho. Tinha que ter mão assim, de ouro ali. Sim, né, tinha que refazer direitinho. E, às vezes, as falhas eram bem grandes, né? Aí você tinha que calcular mais ou menos quantas falhas você ia marcar para a bordadeira, porque a bordadeira ganhava por produção, né? Aí a gente tinha que calcular mais ou menos. Às vezes as bordadeiras reclamavam que às vezes a gente marcava pouco, botava pouco selo. Tinha que assim, calcular muito bem, porque senão elas reclamavam, né? Porque a falha era grande, né? Aí você tinha que calcular quantos selos para aquelas falhas, né? Porque no final do dia tinha a menina que contava, né? Marcava lá as falhas para saber quanto que as meninas bordaram, porque elas ganhavam por produção. E elas ganhavam bem. Eu não entendi essa muito. Coisa do selo que você falou. É porque que elas reclamavam, não entendi. Porque tinha um selinho vermelhinho que você tinha que botar onde estavam as falhas, que na hora delas puxarem os bordados, elas tinham que ver aonde que estava o bordado. Então, tinha um selinho para marcar as falhas. Ah, certo. Bom, mas não pode reclamar. A pessoa, se não tiver erro, não tem como... É. Mas, eu tipo assim, elas queriam... Quanto mais selos, né? Vamos sim, por, sim. Quanto mais erro na peça... Sim. Porque se eu botasse assim, 5 selinhos para uma falha, então elas iam ganhar 5, né? 5 pontos já, né? Era sempre assim. Então, cada falha... Tinha sim. Uma pontuação. Uma pontuação. Ah, porque uma falha não é igual a outra. Uma né? Falha não é igual a outra, né? Entendi. É. Então, você pode ter, assim, ter que refazer o bordado, às vezes quase que completo, não sei. Sim. Ou, às vezes, é uma pequena coisa. Uma pequena coisa. E você botar umzinho só, né? Ah, agora entendi a reclamação dela. Essa reclamação, entendeu. Por exemplo, ela falava assim, não, isso aqui deu muito trabalho, sim, você só botou um selo. É isso. Verdade. Agora eu entendi. É. Seu Valci, em que ano o senhor entrou na fábrica de renda Zarp e em que função o senhor entrou? Eu entrei no ano de 53, março de 53, né? E eu exercia no início uma função já extinta há bastante tempo, que era a seção de isca, aquele que antigamente acendia, é um paviozinho que acendia o cigarro. E lamparina também, né? Não, ali não era uma chama, era uma brasa. Ah, tá. Para isqueiro? É para isqueiro. Para isqueiro próprio para acender o cigarro. É, porque alguém também falou alguma coisa de que servia alguma para lamparina também. Alguém comentou isso comigo. É, ali tinha um pavio de lamparina, mas lamparina era substituiu a lanterna de hoje, né? É. O senhor entrou com 13 anos de idade... É, numa fase de experiência, foi isso? Exatamente, 13 anos de idade, fiquei um ano na experiência e fui registrado como funcionário a partir dos 14 anos de idade. E aos 13 anos, que função o senhor exerceu na fábrica? Exatamente essa. A mesma de... Seção de isca, é chamada de confecção de cordões. Confecção de cordões,
Certo. Então, vocês faziam iscas para isqueiro e cordões também para sapato? Ah, sim. Colocava na ponta daquele cordão aquela parte metálica. Ah, certo. Para o sapato. É, para o sapato, para tênis. Se usa até hoje, né? Foi seu primeiro emprego? Primeiro emprego. Primeiro emprego, né? Então, você começou logo, você não trabalhou em lavoura, nada não, antes, não, não, veja, né? Bem, ali no Roseiral, que antigamente era de um proprietário chamado João Agrião, e eu cheguei a trabalhar ali com meu tio, mas eu era criança ainda, bem jovem, né? Na lavoura, colhia, né? Colhia rosas, por isso até hoje tem o nome de Roseiral. É, antigamente as pessoas começavam a trabalhar muito cedo, né? É, muito cedo. Muito cedo, né? Você trabalhou na lavoura. Então, desde o momento que o senhor entrou, o senhor depois passou para algum outro setor da indústria? O senhor falou que o setor do senhor foi extinto. E aí, qual o departamento, qual o setor que o senhor começou a trabalhar? Eu fui para bordados. Comecei a trabalhar em máquinas de bordado, ajudante bordador, como consta na carteira. O senhor pode explicar como é que é a função do senhor? O que o senhor fazia? Como é que era o mecanismo? O que o senhor fazia junto a essa máquina, dentro da função do senhor? A fabricação de bordados são máquinas gigantescas, né? Nós começamos com máquinas de 10 jardas, depois passamos a 19 jardas. A gente tinha a função de colocar linha na agulha quando rompia, para sair um bordado perfeito. E quando havia falha no bordado, surge então o trabalho das rebordadeiras, que recuperava aquela falha que foi gerado na confecção, na fabricação. Então, a função do senhor era colocar o fio na agulha. Na agulha. Era uma agulha só? Não. Pois era, é, mais de 1.000 agulhas. Então me explica aí que eu não sei. É uma máquina enorme, são 2 andares. Tinha até elevador. Sim, então me explica bem. Você tem uma máquina e cada máquina... O senhor é responsável por uma máquina, certo? Eram máquina. Várias máquinas na seção. E a sua máquina tinha aproximadamente quantas agulhas? 1.040 agulhas. Veja bem, cada máquina... Explica aí como é que é. Cada máquina trabalhava com dois funcionários. Um chamado primeiro lugar ficava na parte das agulhas e o outro era o segundo lugar, ficava a parte das lançadeiras. Quando terminava o fio da lançadeira, teria que ser substituído por uma nova lançadeira. Então, quem estava na frente gritava, linha! E o segundo lugar corria, trocava, botava a linha nova. E ali nós íamos até terminar. E nós tínhamos também funcionário que trocava o pano, né? São 2 andares, a gente tinha 2 andares, mas trocava o pano bordado, colocava um pano novo e continuava o nosso trabalho de bordar. Essa seção do senhor chamava... Máquinas de bordados. Máquinas de bordados. Ou seja, fabricação de bordado. Me parece que é a seção, vamos dizer assim, mais importante da fábrica, né? Mais difícil, porque ali você é muito complexa a máquina, é muito difícil manusear essas máquinas, né? A gente tinha um grupo de máquina aqui, chamado de Plauen, que é a fabricação da Alemanha, são máquinas alemãs, né? E mais tarde, para modernizar o sistema, nós passamos a usar as máquinas mais possantes, com maior velocidade, chamada de Saurer. Isso foi uma fabricação suíça, o qual eu tive o privilégio de fazer curso lá na Suíça dessas novas máquinas. O senhor foi, então, mandado para a Suíça para fazer uma capacitação, né? Quando o senhor foi mandado, quantos anos já de fábrica o senhor tinha? De anos de fábrica? Quantos anos de experiência, né, nesse setor? Eu tenho que fazer um cálculozinho. Mais ou menos, isso assim. Ocorreu em 79, quando eu fui para a Suíça. Se eu entrei em 53, tenho que fazer um cálculozinho. Tá certo. Pouco mais de 20 anos, né? Você já tinha uma experiência boa. Foi mais de um funcionário ou foi só o senhor? Não, eu fui sozinho. Quanto tempo o senhor ficou na Suíça fazendo essa capacitação? 3 meses.
3 meses? Uma adaptação a um novo sistema de bordados, mais evoluído, né? Mais moderno. Pois é, quando o senhor fez essa capacitação, é porque a fábrica trocou todo o maquinário da seção de bordados? Trocou tudo? Não trocou. A bordado 1 que tinha antigamente, aí uma torre de 20 máquinas, continuou. Nós criamos uma outra seção chamada bordado 2, onde é que foi adquirida essas novas máquinas Sauer, né? Seria um outro setor. Ah, tá. Então, isso daí é para abrir um outro setor na fábrica de bordado. Não foi substituição do maquinário todo? Não, né? Não substituiu nada. Continuou com o mesmo, né? E quando o senhor entrou para essa seção de bordados, o senhor teve treinamento na fábrica ou o senhor aprendeu só olhando? Olha, quando começa, no início, a gente ficava junto com um funcionário experiente. A gente ia... aprendendo com ele. Então, ficava assim, observando. E aí, depois de um tempo, o senhor vai lá, assume a função, né? A gente tinha uma agulha espetada num pauzinho, que enfiava na outra agulha em movimento, entendeu? Então, a gente via o que ele fazia e procurava fazer o mesmo. Era uma máquina, assim, perigosa, em termos de acidente de trabalho, assim, não, né? Não tinha muito risco. Não acontecia muito problema de acidente, ela tinha aquela faixa de agulha trabalhando. Logicamente, se a pessoa não ia botar a mão na linha, não, normalmente era mas bem... Mas com segurança, né? Tem bastante segurança. Uhum. E nessa essa seção de bordados, quantas máquinas aproximadamente tinham? Como eu disse, 20 máquinas. No seu auge, a Renda Zarp produzia fios de vários tipos, a exemplo de fios de algodão cardados, penteados, fios de poliéster, acrílicos, mercerizados, alvejados, gazeados, rendas grossas e finas, brancas e em cores, do tipo almofada, tiras de bordados em tecido de algodão, leses, golas, estores, cortinas, colchas de filé, entre outros produtos. As indústrias têxteis promoveram um surto de progresso na cidade, movimentando o comércio e a construção civil. O comércio vibrava, pois o pagamento das fábricas era certo e nunca atrasava. Mas as condições de trabalho dos operários no Brasil eram muito precárias. Crianças de ambos os sexos eram admitidas nas fábricas a partir de 10 anos de idade. Os trabalhadores tinham longas jornadas de trabalho, não havia repouso semanal e nas indústrias têxteis, seções como a tintoraria eram insalubres, não recebendo os operários qualquer compensação. Na Renda Zarp, Manuel de Oliveira e Sibília Moreira foram admitidos com 10 anos de idade. Já Aristides Fonseca Coelho, aos 11 anos de idade. O governo de Getúlio Vargas procurou atender as demandas dos trabalhadores para minimizar o conflito com os empresários. Temia-se a influência dos comunistas. O Sindicato dos Tecelões foi organizado em 1931 em Nova Friburgo. Uma greve ocorrida em 1933, reivindicando melhores condições de trabalho e de salário, iniciada na Renda Zarp, se disseminou entre as outras indústrias locais. Nesta greve, morreu o operário Licínio Teixeira da Renda Zarp, em virtude da repressão policial. Parece ter surtido efeito esta greve. A Renda Zarp introduziu no ano seguinte benefícios aos funcionários. A alimentação dos operários era levada para o trabalho em latas, sem muita higiene. A direção implantou um serviço de alimentação para os 3 turnos, a preço acessível. O pavilhão das refeições foi inaugurado em novembro de 1934, sendo a Renda Zarp pioneira no Brasil a oferecer este serviço. A obrigatoriedade de oferecer refeição nas empresas com muitos funcionários ocorreria somente a partir de maio de 1939.
Por isto, a fábrica recebeu o diploma de honra ao mérito do Ministério do Trabalho por garantir a alimentação dos operários a preços módicos. Esta iniciativa foi seguida pelas outras indústrias da cidade. Em 1935, a Renda Zarp possuía aproximadamente 900 funcionários.